voadora do Hotel Fazenda Parque dos Sonhos, sou o Alisson, condutor responsável pela sua atividade. A tirolesa voadora ela tem aproximadamente 1 km, ponto mais alto em torno de 120 metros, tempo de descida aproximadamente 50 segundos, atingindo uma velocidade média de 60 km por hora. Você vai iniciar no estado de São Paulo e finaliza no estado de Minas. Essa atividade é certificada pela ABNT conforme a ISO 21101. Inclusive o hotel é o primeiro hotel do mundo a ser certificado nessa norma da ISO. Na saída e chegada da atividade, mantenha o seu braço cruzado dessa forma. Tudo bem? Vamos lá?